Aracaju faz 156 anos e recebe um grande presente. A banda Cavaleiros do Forró resolveu gravar seu DVD para comemorar o nosso aniversário. Essa cidade que cresceu, que se desenvolveu, essa cidade que se situa entre o Rio Sergipe e o mar, uma cidade tranquila como o rio e um povo trabalhador como o mar. Essa cidade que tem belezas naturais, essa cidade que há 156 anos cresce e é a capital brasileira da qualidade de vida, completa 156 anos vendo um belo show. Além de um belo show, a banda escolhe para fazer aqui na nossa cidade, no nosso aniversário, a gravação do seu DVD, que vai perpetuar as imagens da nossa cidade, que vai levar as imagens de Aracaju para todo o país e para todo o mundo. Por isso é que nesses 156 anos nós somos duplamente felizes pelo nosso aniversário, pela qualidade de vida da nossa cidade e pela presença e a gravação do forró da banda Cavaleiros do Forró. Alô, minha galera linda de Aracaju, estou aqui para mandar um beijo para todos vocês. E foi aqui onde eu descobri o quanto a Cavaleiros é querida também por crianças. Me emocionei muitas e muitas vezes vendo aquelas coisinhas fofas da tia, vestindo as roupinhas, as botinhas. E é para vocês que no final desse depoimento agora eu mando o meu beijo. Valeu, minhas crianças. Cheiro. Parabenizar a banda Cavaleiros do Forró pela gravação desse DVD. Uma homenagem à nossa cidade, que está completando 156 anos. Estamos todos felizes, porque essa gravação do DVD vai colocar a nossa cidade, todo o Brasil, divulgar a nossa potencialidade turística, não só no Brasil, como no mundo todo. Porque, afinal de contas, Cavaleiros do Forró é uma banda não só nacional, uma banda já internacional. Está de parabéns. Todo mundo da banda Cavaleiros do Forró, em especial o prefeito Edvaldo Nogueira, por proporcionar a gravação desse DVD em nossa cidade, nos nossos 150 anos. Parabéns, Aracaju. Alô, nação forrozeira! Vamos se espalhar, negrada! Bem, gente, falando de Aracaju, a primeira coisa que vem na minha mente é o quê? É a facilidade que as pessoas têm para se fazer amizade. Assim como eu também construí várias amizades aqui no estado de Sergipe. E toda vez que eu venho aqui fazer show, é uma festa. Poder rever todos esses amigos que eu fiz durante todo esse tempo. E que daqui a pouquinho eu vou estar junto com vocês, botando pra quebrar! Do forró aqui em Aracaju, já é uma tradição há 5 anos, ou 6 anos participando do forró Caju, e sempre é uma tradição, já fazem parte da nossa festa. E esse ano, dentro dos 156 anos de Aracaju, não teria um presente melhor do que essa gravação do DVD aqui em Aracaju. Eu desejo toda a sorte do mundo para a Padangue e a família do Cavaleiro do Forró. Fico um grande abraço para todos. Cantar aqui em Cavaleiros é até engraçado lembrar disso. Eu pensava que festa junina grande só em Campina Grande ou em Caruaru, até que eu vim passar meu São João aqui em Aracaju, conheci o forró Caju, vi aquele mar de gente e pensei, não tem como a negona não se arrepiar. Beijo, amor.
Alô, sergipanos! Primeiro show na Cavaleiros, aqui em Aracaju, e pegar de cara logo a gravação do DVD é muita responsabilidade, né? Mas quem pensa que eu tô nervoso tá enganado. A equipe da Cavaleiros me recebeu super bem, Padang Produções também, os fã-clubes. Então eu tô pronto, tô preparado. Daqui a pouquinho você vai ver o Iripaiba arrebentando aí no palco, hein? Beijo! Galera de Sergipe, eu relacionei dois fatos marcantes dentre os inúmeros que temos para com esse estado. O primeiro é que quando a gente foi gravar o DVD na Paraíba, Minha Rainha, pouco antes a gente não sabia qual o título de usar, que usar. Então no Forró Caju a gente ia fazer três shows no dia, era o dia de São João, dia 23 de junho. O show do Forró Caju era 4 horas da tarde e de repente a Lisa apareceu. Antes de começar o show, abriu a cortina e a galera começou a gritar Tia Elisa, Tia Elisa, Tia Elisa. E aí eu fiquei emocionado com aquela receptividade das crianças. Aquilo me deixou muito marcado e a gente decidiu fazer o título do DVD da Paraíba, Minha Rainha, em homenagem às crianças. Em especial foi por causa das crianças de Aracaju, que foi com elas que começaram esse movimento. O segundo episódio já foi mais ou menos no quinto ano da Cavaleiros. Quando estava surgindo o Cavaleiros Elétricos, a gente já tinha tocado na Micarani, na Micareta de Feira, e tinha acabado de fazer a primeira capital com o Cavaleiros Elétricos, que foi Natal. Certo? Só que no Carnatal a gente está como se estivesse jogando em casa, então é tudo mais fácil. Quando a gente vem para Aracaju, a gente pensando que ia ter algumas dificuldades, o bloco na rua, a venda dos abadás foi formidável, Augusto Produções tratou a gente, assim como a Destaque trata em Natal. E a euforia do povo, certo? A gente levar aquela multidão, quando chegou no camarote, as imagens ainda ficam gravadas na minha cabeça, como se fosse hoje. Então, esse é o momento de agradecer a Aracaju. A partir de agora, o show está pronto e o show é de vocês. Tchau!